Muito bem, eu sou o Lucas e melhores fãs do mundo. No vídeo de hoje, eu juntei todos os meus amigos da Roxteam pra gente fazer um desafio que vocês adoram. Quem gosta da foca aí? Então se prepara, porque a gente vai juntar todo mundo pra fazer o desafio da foca nos maiores brinquedos de emoção e adrenalina aqui num parque de diversão chamado Tivoli Park. Então sejam muito bem-vindos e eu quero ver quem que vai conseguir fazer a foca numa montanha-russa, por exemplo, como essa daqui, olha. Vocês vão ver agora quais brinquedos a gente vai brincar e vai ter que fazer a foca todo mundo. Valeu! Muito bem, gente, para a parte 1 desse vídeo do Desafio da Foca, a gente vai começar com esse brinquedo aqui. Ele roda, ele vira de cabeça para baixo, ele dá pirueta, ele faz looping, ele faz tudo que você pode imaginar. Então viemos brincar aqui no Tivoli Park. As duas primeiras participantes já são duas grandes amigas que vocês conhecem, no caso, é minha esposa e minha irmã. Jessie e Gi, elas já estão prontas lá e vão ter que fazer o Desafio da Foca, que é fazer a foca enquanto o brinquedo estiver rodando. Bora começar! A gente está muito nervosa, né, Jess? Estamos um pouco. Eu tive a ideia de vir aqui. Meu Deus. E agora eu tô me sentindo meio culpada. Que bom, né? Alguma lição tinha que ter. Ai, começou! Entendi. Oh, meu Deus! Oi, eu... A foca! Tá! Faz a foca aí, aproveita. Muito bem, gente. Elas completaram o desafio, estão chegando. Olha ali, ó. Gi, Jess, vem aqui, vem aqui. Não tem como, eu não tenho essa coragem. Quem sabe, se você deixar muito like nesse vídeo, pode ser que eu vá nesse brinquedo, mas tem que ter muito like. Gente, bizarro. Como é que foi o desafio, Jess? Eu mandei pra Jess o manual, então a Jess tava assim, ó. Não, sério, de verdade, é muito pro meu nível. Eu como achei é que foi eu gostava. O desafio? Ah, vai, foi legal. Não, foi legal, mas foi uma... Olha, eu cheguei até sem voz, foi o mais difícil da minha vida. Gente, eu fui parindo, eu estava nervosa assim. Juro pra você, juro, nunca mais. É, foi bizarro. Então, isso é pra quem realmente gosta de adrenalina. Mas vocês conseguiram, então de parabéns, fizeram a foca durante não, o desafio. Não, a minha foca lá em cima tava... Não, essa câmera, gente, que coisa incrível. A gente tem vários memes daí pra frente. Não. Uma salva de focas acabou. Pra vocês. Acabou a minha carreira. Valeu, vamos pra parte 2. Muito bem, melhores fãs do mundo, vocês viram aí que Jess e Gi passaram um sufoco, mas agora temos uma nova dupla. Eu vou chamar aqui Gui e Roberta. Podem vir, pode... Gui e Roberta, não. Gui e Carol. É tanta gente nesse elenco da Roxteam. Carol adora montanha-russa, já tá preparada, o Gui também. Eu quero saber, vocês vão conseguir fazer a foca? Com certeza. Então faz a foca agora pra gente ver como é que é a foca de vocês. Isso não é uma foca. Isso é uma foca de verdade, vocês vão ter que fazer na montanha-russa agora. Ajoelhado não, né? Ajoelhado no carrinho. Vocês vão ter que fazer em pé, imagina, equilibrando no carrinho. Bom, podem começar a ir pra lá, pra brincar. Fazer a foca, hein? Lembra que tem uma câmera lá.
Melhores fãs do mundo. Lembrando pra vocês que esse vídeo aqui no Parque de Diversão é pra comemorar o lançamento do meu novo filme. Eu sei que você já assistiu, mas se você ainda não assistiu, presta atenção. O nome do filme é Lucas Neto em A Gincana na Netoland. Tem uma Netoland de verdade, que parece um parque de diversão e várias gincanas também, com muita brincadeira. Se você tem saudade de vídeo de gincana do Lucas, esse filme é perfeito pra você, porque esse filme tem muita gincana do Lucas. Então, antes deles fazerem a foca no Desafio 2 na montanha-russa, que é o mais radical pra mim, é o que eu mais tenho medo porque ela vira de cabeça pra baixo, tá vendo? Vocês vão poder assistir aí um pouquinho do meu novo filme, que tem muita gincana também. Prestem atenção aí. Valeu! Lucas Neto em A Gincana na Netoland. Muito bem, gente. Vocês gostam da gincana do Lucas? Então se preparem, porque nesse filme, a gincana do Lucas voltou! E o melhor, vai ser dentro da Netoland! É uma passagem secreta. Essa passagem secreta não vai dar em nada. Essa não. O fã número um do Lucas Neto prendeu ele dentro da Netoland. Socorro! Alguém me tira daqui! Peraí, tem alguma coisa errada. Os fãs deveriam amar seus ídolos. Acho que esse super fã, na verdade, é um vilão! Como que eu vim parar aqui dentro? Eu vigio você. Eu falei pra você não entrar aí! E agora? A única forma do Lucas sair dessa é com a ajuda dos seus amigos. Trabalho em equipe. Eu proponho um desafio. Uma gincana contra mim. Então se preparem para muita emoção e diversão. Nesse novo filme, você vai se sentir dentro do mundo de magia e fantasia da Netoland, com novas músicas e muitas translagens. Será que os amigos do Lucas vão conseguir salvá-lo? Assista o novo filme Lucas Neto em A Gincana na Netoland hoje, nas melhores plataformas digitais. Eu vou chamar a minha irmã. Gi, pode vir. Muito bem, gente. Vocês viram que esse trailer tá demais. Esse filme tem muita gincana, muita diversão. Assistam porque vocês vão amar. E agora, ó, Carol e Gui estão subindo a montanha-russa. Vão ter que fazer a foca agora descendo durante todo o percurso da montanha-russa. Vamos ver se eles vão mandar bem. A gente tá aqui só de olho, só de bituco olhando. Vamos ver. Tô ficando mal. Cara, eu nunca fui numa montanha-russa sozinho, tipo... Também não. Começou a subir. Tem que fazer a foca, hein? Já estão fazendo, hein? Eu já vi umas mãozinhas ali. Parece que ela para. Vamos descer. Cadê? Ih, parou. Parou. Fala, Micaeli! Para! A foca! Lá, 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 lá! Conseguiram fazer, mandaram bem! Eu não sei se eu ia conseguir, porque eu ia ficar me segurando tanto no carrinho que eu não sei se eu consegui, não. Vocês sabem que eu tenho medo de altura, né? Mas eles conseguiram, mandaram bem, só que agora tem uma versão bônus. Eles vão ter que fazer lá na montanha-russa o desenrola, bate e joga de ladinho. Eles já sabem disso, então vai rodar de novo a montanha-russa. Vamos ver. Guilherme babou em mim! Caraca, eu tô... A baba saiu assim. Que nojo. Muito bem, gente. O carrinho começou a subir de novo e agora eles têm que fazer o desenrola, bate, joga de ladinho, de ladinho, de ladinho. Joga de ladinho. Desenrola, bate, joga de ladinho. Acho que não pega em cima se a gente fizer assim. Será? Ah, então vamos. Tá bom. Só não pode estar com a mão presa. Tem que soltar. Desenrola, bate, joga de ladinho. Eu desenrolo. Desenrola, bate. Ai, eu tô perdidinha já.
muito alto. Olha a tua mãe. Olha a tua mãe. Caraca, é minha mãe mesmo! Tia! Mamãe! Que nem a gente vai descer! Ai, meu Deus! Vai! Desenrola! Desenrola! Bate! Joga de ladinho! Desenrola! Bate! Joga de ladinho! Desenrola! Esses meus dois amigos, Carol e Guilherme, conseguiram completar os desafios. Vamos pro próximo, porque não acabou não. Tem muito brinquedo de adrenalina e emoção aqui no Tivoli Park. Valeu! Muito bem, melhores fãs do mundo. A gente vai fazer agora a parte 3 do nosso desafio. E prestem atenção, esse aqui é o time escalado. A Kiara tá firme e forte pra ir pra garra. Já pode ir pra lá sentar. Firme e forte. E a gente tá com 2 repetidos. Eles vão repetir. Por quê? Porque temos 3 pessoas aqui, olha, que desistiram em cima da hora, não tiveram coragem de ir. Aquele ali nem tentou ir. Ele já falou assim, eu não vou, eu prefiro ser demitido do que brincar. As 3, elas realmente ficaram com medo. Que decepção, cara, que decepção. Não ia ser bonito. Tu não vai não, Alguém tem que apresentar o vídeo. A gente apresenta, Vocês não têm capacidade pra apresentar. Mesmo, a gente fica... Não. Elas tiveram escolha. Sim! Tadinhas, mas é porque elas podem me processar. Eu tenho filho! Elas podem me processar no trabalhista, você não, que é esposa. Tá bom? Podem ficar então. Vão ver os seus amigos aí, tá? Então podem ir se divertir. Eles adoram, nunca vi isso, cara. Mas Kiara tá lá! Kiara tá lá pra representar a Rox Team, já que essas aqui, ó. Fracassadas, não representam a Rox Team. Muito bem, gente, vai começar, olha lá. Kiara, faz a foca aí, Kiara! Faz a foca aí! Não pode esquecer, o desafio é fazer a foca no brinquedo radical. Filma ali, ó, os perdedores ali, ó. Os perdedores, ó. Tá vendo? Estão perdendo toda a diversão lá. Faz a foca aí! Faz a foca! Começou! Cadê a foca? Cala a boca, cara. Kiara, eu não tô vendo a foca. A Kiara tá fugindo de fazer foca. Olha a foca, desenrola, bate! Joga de ladinho. Olha, eles fizeram até o desenrola, bate, joga de ladinho. Vira de cabeça pra baixo! Tá começando a virar. Olha, olha que delícia, olha. A foca! A foca, Kiara! Kiara não tá fazendo a foca! Kiara, cadê a foca? Ela só consegue fazer a foca quando não fica mais cabeça pra baixo. Agora foca, Kiara, de cabeça pra baixo! Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus! Ô, oh, Camilo, não é isso! Faz a foca! A Kiara não consegue fazer a foca de cabeça pra baixo. Não pode parar! Caraca, meu Deus! Vai, Guilherme, o quê? Agora tá ficando bom! Meu microfone! Sabe o que é o pior? Eles acabaram de comer cachorro quente. Vai sair tudo por cima. Aí, ó. Uma salva de focas aí, ó. Uma salva de focas pros amigos. O vídeo foi isso. Meus amigos conseguiram fazer o desafio da foca nos brinquedos mais radicais aqui do parque Tivoli. Me amarrei. Depois sou eu, hein? Se tiver muito like, eu vou nesse brinquedo e eles vão comigo, ó. A gente vai. Se tiver muito like, vai todo mundo, vai tá? Vai todo mundo. Só que aí tu tem que deixar o like se quiser a parte 2 desse vídeo. Valeu! Vamos dar parabéns pra galera. Ótimo. Parabéns! Nunca mais top. Kiara merece até uma salva de focas. Faz aí pra ela.
Olha só. Você não fez a foca. Pera. Você fez a foca quando tava de cabeça normal. Quando virava de cabeça pra baixo, tu não fazia foca. Eu tava tentando sobreviver. Tipo. Tava te agarrando. Tu viu isso? Mas aqui não tem os personagens, não. Não tá com ciúme. Qual é, Guilherme? Mas não tava agarrando. Não tem personagem, mas tava agarrando. Na vida real, hein? Na vida real, hein? Eu chipo. Tá bom. Tá de parabéns, você conseguiu. Ao contrário das suas amigas ali. Aí, ó. Mas a gente vai no próximo. Se o pessoal der muito like, a gente vai. Se tiver muito like, a gente vai voltar aqui. Vai fazer comigo lá. E você vai ter que fazer a foca de cabeça pra baixo. Então tá. Aquele lá no Evolução. Eu vou em todos. Deixa muito like, gente. Muito like. Espero que vocês tenham gostado. Esse foi o vídeo dos meus amigos fazendo a foca, o desafio da foca, nos brinquedos aqui de emoção no parque de diversões chamado Tivoli. Pra finalizar, todo mundo vai na roda gigante fazer a foquinha na roda gigante. A roda gigante ali, ó. Pronto, agora vai ficar mais divertido, mais light. Mas só vocês vão, tá? Eu não vou porque eu tenho medo de altura, todo mundo sabe. Pode entrar! Roda gigante todo mundo gosta, né? É, uma delícia! Menos eu e a Roberta. Alguém quer comigo? Eu tô com medo, Roberta. Eu acho que eu vou desistir. Mas com a gente é como olha, olha isso. É de 3 em 3. E vai o negócio balançando. Eles vão balançando, sabe? Ah, não. É roda, isso aí é roda gigante ou é balanço? Você vê como é que o negócio balança? Tem que equilibrar. Ah, não dá pra botar uma não. Ai, Guilherme! Aê! Faz a foca aí, Jess, Bia! Só quem não tem medo de altura. Mas vamos agora, pra baixo. Para, Guilherme! Gira! Vem. Roberto, tá chegando nossa hora, Roberto. A gente vai ou não vai, Roberto? Não vamos. Deixa eles irem, a gente rala. A gente só vai se tiver like nesse vídeo. É. Aí a gente faz outro vídeo. Se tiver muito like, a gente vai. A gente volta aqui pra fazer. Podem ir. A gente vai no próximo. A gente vai no próximo brinquedo. Desce, Roberto. Desce. No próximo ano. Gente, sem condições. Sem condições. Não, esquece. No próximo a gente vai, a gente promete. No próximo. Tá? Boa foca pra vocês. A gente fica aqui, ó, fazendo daqui. Aqui de valeu, baixo. É isso. Gente, o barulho que isso fez, gente. Guilherme. Vamos tirar. Ah! Desenrola, bate, joga de ladinho.